Olá você, eu sou a Dulce Neves, de novo aqui te convidando para ficar conectado com a gente meia horinha para aquele bate-papo gostoso, descontraído, divertido e musical. Meu convidado de hoje é uma pessoa extremamente talentosa, mas depois da volta da vinheta eu vou te dizer quem é, tá bom? Continue conectado com a gente, eu volto daqui a pouquinho. Meu convidado de agora é de uma família de músicos. É compositor, multi-instrumentista, sound design e produtor musical de filmes, séries de televisão, jogos eletrônicos, teatro e musicais. Tocou ao lado de grandes artistas como Johnny Alf no espetáculo João Sebastião Bach em 2004 e Steve Vai na Masterclass São Paulo em 2016. Participou de diversos festivais internacionais de música na Alemanha, Itália, Finlândia, Estônia e Brasil. Trabalhou em longas metragens para cinema, chegando a ser pré-selecionado para o Oscar de 2019 na categoria de melhor animação. Atualmente cursa pós-graduação em regência orquestral pelo Instituto Alfa. Tem mais, muito mais, mas eu prefiro conversar com ele. Vitor Zaffer, que alegria te receber aqui. Prazer é todo obrigada meu, muito obrigado pelo convite. Obrigada por esse tempinho aí de estar aqui com a gente, viu? Eu que agradeço pelo convite, um prazer enorme estar aqui com você, pra gente bater esse papo musical, né? Musical. E, gente, ó, eu conheço o pai do Vitor, né? O Valtinho. O Valtinho. Músico da Orquestra Sinfônica de Ribeirão Preto há quanto tempo? Ó, boa pergunta, viu? É tanto tempo. Nem você tempo. Sabe. Que nem você sabe. É, eu nasci, meu pai já tocava na orquestra, né, de Ribeirão. E hoje ainda em atividade, sim, né? Tá no, sim, nos últimos. Ainda. Tá para aposentar agora, mas ele é um dos membros, talvez, mais antigos, né? Da eu orquestra acho, de Ribeirão. Com toda certeza. O seu irmão também ainda tá na Orquestra Sinfônica. Meu irmão mais velho, mais seguiu velho. Os passos do meu pai, né? O mesmo instrumento. O mesmo instrumento, contrabaixo, é, né? É, na mesma orquestra. Então ele estudou contrabaixo e toca ao lado do meu pai hoje, né? Os dois são contrabaixistas aqui da Orquestra de Ribeirão. Que delícia! Bom, a gente vai falar sobre essa sua raiz musical aí, mas primeiro eu quero que você apresente aqui pra gente os objetos que você trouxe, que vai guiar o nosso bate-papo de hoje. Show de bola! Eu trouxe alguns objetos, né? O primeiro é o gramofone, que é um reprodutor, né, de disco de vinil. Trouxe também um livro que se conecta muito, né, com a minha história, com a minha vida, né, profissional. Trouxe aqui o meu passaporte, que também diz muito sobre a minha perspectiva de mundo, né? E o violão, que é o meu instrumento. Inseparável, né? Inseparável. Porque se você aparece aqui sem o violão, você não entra. Imperdoável, né? Ô, Vitor, e a gente estava começando aqui nosso bate-papo falando da sua família, né? Uma família de músicos e tal. E essa raiz musical, a sua escolha musical, que é um pouco diferente, né? Ou na verdade se tornou um pouco diferente, talvez, né, mais ampla do que o seu pai, o seu irmão e tal, mas quem mais na sua família? Que raiz musical é essa? Começou ali com seu pai ou ela é anterior a isso? Então, na minha família, a música, ela tá muito presente, né? Uhum. Às vezes não de maneira profissional, mas ela tá muito presente como uma atividade, né? Então, uhum. O meu vô, ele toca acordeon. A família da minha mãe, né, tanto ela quanto as irmãs e os irmãos também sempre tiveram, estudaram música. Ah, é uma raiz então mais antiga. Ela, né? Vem ainda de seus avós, talvez até antes, com certeza. Talvez sim, com certeza, né? Eu conheço muito a partir do meu vô, né, uhum. Que é os meus avós, no caso, que são quem eu tive contato. Os pais da sua mãe, os pais do seu pai. Do meu pai. Do seu pai. É, o avô, tá. No caso do pai do meu uhum. pai. E da parte de mãe, não. Aí começa com a minha mãe mesmo uhum. e as minhas tias, né? É, os primos também, então eu sou filho de músicos, né? Sou casado com uma musicista, minha uhum. esposa também é musicista, né? É, meu irmão é músico, minha irmã, tem os primos também. E uma coisa muito interessante é que a gente sempre teve, né, essa ideia de família musical. Então, uhum. tudo bem, meu pai, minha mãe, eu, meus irmãos. Qualquer reuniãozinha de vocês vira um show, né? Vira um. É, tem aquele uma ditado festa. Que casa de ferreiro espeta de pau, ah, né? Acontece muito isso, mas a gente tem os primos também, que já são famílias inteiras, assim, que vivem da música, uhum. ou que às vezes têm outras atividades profissionais, mas estão inseridos na música também. Então, e você teve uma experiência com o clássico também, né? A sua formação é clássica? Sim, a minha formação, uhum. do princípio, ela é clássica, né? Eu tento não fazer muita distinção entre sim. esses dois universos, né? Da música uhum. clássica, da música de erudita, né? Uhum, de concerto, uhum.
e da música popular, né? Então eu tento encarar tudo como música, atuo profissionalmente nas duas. Na verdade é, a gente é que faz essa distinção. A Exato. Gente, né, os ignorantes, né, gente? Não, imagina. Mas é uma distinção muito presente, eu acho, que sim, na sociedade, sim. Pela prática, né, de como os dois universos acontecem, né? Exatamente. Que maravilha. Então vamos falar aqui, você quer começar por qual objeto? Bom, acho que podemos começar, como a gente falou de raízes, o gramofone, eu trouxe ele para ilustrar exatamente essa coisa da raiz, né? De como a música ela tá na minha vida historicamente. Então, é um objeto histórico. E uma coisa interessante do gramofone é que é um aparelho que não nos permite fazer música, mas sim apreciar música. Apreciar música. Né? E desde pequenininho, então, eu tenho já os meus pais músicos, né, a minha família toda, e a gente se reunia muito para ouvir música junto. E esse instrumento é um instrumento que já vem da sua família? Ele já está com vocês há muito tempo? No caso, esse aqui não. Você, a gente tinha as vitrolas, né? Lembra? Nossa, que tinha? Nossa, lógico. Claro, lembro. É. Sou mais velha que você, eu tenho que lembrar, né? Tinha as vitrolas. Eu peguei muito essa fase do vinil. Uhum. Né? E tem algumas anteriores, que eram aqueles discos, assim, mas o medo isso... que tinha de riscar o disco, né? Você vinha com aquela agulhinha. E aquela... a música se perde, né? E porque a música se perde, pula. E quando pulava, né? Porque o disco estava riscado. Pois é. Eu peguei bastante essa fase, né? Com os meus pais. E meu pai tem uma coleção de vinil muito grande, né? Então a gente sempre ouviu muita música junto. Acho que a música, ela começa a ser presente na minha vida aí. Né, na apreciação musical em casa. Uhum. E uma coisa interessante, Dulce, é que naquela época, diferente de hoje, né? Hoje a gente tem o streaming, né? Que a gente, sim, rapidamente, né? Se eu te falar de uma música no celular em alguns segundos, você já pode ouvir. Uhum. Naquela época, não. Então a gente tinha que adquirir o fonograma, né, em uma loja de disco ou de música, comprar um vinil para ter, então, um momento da escuta com a família em casa, né? Então tinha uma... É uma que precioso. Né, era todo um preparo para ouvir aquela música. Exatamente. Né? Que legal. E música de infância, a gente vai sempre no final do bloco, você vai tocar. Porque esse violão aí não veio de enfeite, não, né? Termina de falar da importância desse instrumento e a gente vai... Eu quero que você mostre uma música aí de memória da sua infância, essa música de família, aquilo que você... É desafio hoje aqui. Se você pensou em tocar Perfeito. Alguma coisa, já era. É realmente um desafio, mas quanto é gostoso. Quanto tempo essa vitrola tá com você? Essa vitrola, ela tá comigo há pouco aqui, tempo. Ó, pode ir? Que eu quero mostrar aqui, ó. Tem até seu nome ali, Vitor. Então, ela é uma vitrola que não está em funcionamento, né? Você vê aqui que o, sim, ela já o disco é, não tem agulha, né? Uhum. Mas é uma vitrola que eu encontrei recentemente. Estava numa casa, essas que vendem objetos artigos históricos, antigos, né? Históricos. E eu encontrei e também perdi o selinho que tinha aqui, mas o nome dela é Victor. Pois é. Né? Que é aquela pois RCA, é. Victor. Uhum. E eu achei muito interessante, porque é uma coincidência, claro, né, do meu nome também. Claro, coincidência, a mesma grafia do seu nome, né? É, o meu, na verdade, ele é sem C. O seu não tem o C? Isso. Eu sempre escrevi com C, sempre escrevi errado, tá? Ouvi, é uma peça tão linda, né? Parece uma... Ela uma é flor, imponente, né? Uma flor. Imponente. E é legal a forma como ela funciona, né? Então a gente tem a música gravada com ondas sonoras no disco, né? Uhum. E aí tem uma agulha que vai vibrar e essa vibração ela é amplificada através desse cone. Através desse cone. Esse fica, na verdade, uma caixa de som, né? Uma caixa de som. Uma caixa de som. Exatamente. Hoje já é tudo digital, né? Tudo... Hoje tem essas caixinhas desse tamaninho que aparece um somzão. Que faz uma festa inteira, uma festa, né? Que maravilha, Vitor. Uma música aí da sua, de memória, música de família, aquela assim que... Até hoje vocês tocam quando se juntam. Sim, sim. Acho que, bom, a gente sempre ouviu bastante música clássica, né? Bastante música popular. Mas uma coisa que a gente ouviu bastante é o choro, que é uma coisa da... É um estilo, né? Uhum. Genuinamente brasileiro. Então eu vou tocar um trechinho do Carinhoso. Do Pixinguinha. Vamos lá. Thank you.
Gente, que delícia, né? A gente ficaria o programa inteiro só ouvindo você tocar, mas a gente quer saber da sua vida, né, Vitor? Explica pra gente o que é ser um sound design. Bacana. Sound designer é uma profissão, né, de áudio, que é uma profissão recente, que ela surge a partir do momento que a gente já tem um desenvolvimento tecnológico. Então, é uma das profissões novas. Isso, que começa já no, na indústria do cinema, né, dos filmes. E o sound designer é a pessoa responsável por criar, né, as ambiências ou os efeitos sonoros que a gente tem, por exemplo, em um filme ou em uma peça de teatro ou em um jogo eletrônico, né? Então, o sound designer, ele cria, né, recria ambientes, né? Então, quando a gente fala bastante em paisagem sonora, por exemplo, né, imagina um filme... Responsável por dar aquela emoção que você quer no momento que você quer, do filme, do jogo. Isso, através dos sons. Através dos sons. Através dos... E como você se descobriu nesse talento aí para... Para as trilhas, para ser um sound design, como é que é? Você foi, por exemplo, um menino que jogou muito videogame, não? Tinha tempo para isso? Você devorava todos os filmes e ficava encantado com a trilha sonora? Como é que era isso? Porque tem uma referência aí, né? Eu ou foi uma escolha um profissional? Peraí, esse é um nicho profissional, vou ganhar dinheiro com isso. Como é que foi isso? Então, isso é uma coisa muito interessante, né? Até conectando com esse lance das raízes que a gente falou, né? Porque a música sempre esteve presente na minha vida de uma forma que... Eu nunca escolhi a música, né? Até um certo ponto eu não tinha feito essa escolha, né? Eu nasci e ela estava ali. Isso. Então eu cresci nesse contexto e especificamente para trilha sonora, eu lembro que foi em 2011 que eu estava, naquela época tinha internet discada, né? Então Sim. eu ficava a madrugada inteirinha no, na internet, que pagava um pulso só, né? Tinha esse... É. Então passava a noite assim de férias na internet, né? E aí eu lembro que eu descobri um site que tinham vários sons, né, que a gente chama de samples, né, que são amostras de sons que os compositores utilizam para compor música para filmes, né, para série, para a indústria do cinema. Né? Sim. E quando eu descobri esse site, eram assim, músicas maravilhosas, coisas lindas que misturavam tanto o universo da música erudita, né? Então você tinha coisas com orquestras, né, orquestras de cordas, de sopro, com naipe das madeiras, metais, percussão. Junto de tudo isso, também o universo da música popular, o rock, sintetizadores. Enfim, aquilo foi uma bagunça na minha cabeça que eu terminei... Você falou, e agora? Eu faço o quê, né? Eu terminei a minha viagem certo de que era aquilo que eu queria para minha vida. É esse tipo de música que eu quero fazer, que é isso fantástico. Que eu quero fazer para minha vida, né? E isso foi um ponto, porque ali foi uma primeira escolha que eu fiz, né? Até então eu tinha música, já trabalhava, tocava na noite, dava aula, né? Mas naquele momento acho que foi uma escolha que eu fiz, né, em relação ao que eu uma queria Uma definição, fazer. Né, do que você queria fazer Exato. Musicalmente. E a partir dali comecei a pesquisar, né, fui... Até então eu já estudava música, né, comecei com piano. Piano foi meu primeiro instrumento. Depois eu passei para o violino, né, que eu frequentava muito os concertos da orquestra de Ribeirão, né? Então influenciado por esse contexto. Claro. Fui pro violino, na adolescência fui pra guitarra. Então tava no meu terceiro instrumento, que foi exatamente nesse período, né, que culminou tudo isso junto. E aí comecei a estudar, fui estudar áudio, né, e comecei a trabalhar com isso, ou seja, fazendo algumas músicas e tentando conseguir um espaço, né? Os primeiros lugares que eu trabalhei, né, como produtor musical, né, compondo e produzindo música, foram para campanhas políticas na época. Né? E comecei a fazer algumas campanhas políticas. A partir dali, já tinha algumas músicas que eu podia mostrar para as pessoas. Né? E aí começa o seu universo, começa a desbravar esse universo e entra a história do seu passaporte aí. Isso, aí começa essa minha jornada, né, como já profissional. Já profissional, já conhecido, né? Isso. Então, essa escolha foi em 2011. Esse passaporte, o meu primeiro passaporte, eu tirei ele em 2013, que foi o primeiro... foi o segundo ano do Fiato ao Brasil. Do Fiato ao Brasil na Itália. Na Itália, e foi o primeiro festival que eu participei fora do Brasil, né? Então, eu lembro que em 2013... Seu primeiro passaporte? Foi o meu primeiro, em 2013. 2013. Então, a sua primeira viagem internacional... Foi para Itália. Foi para Itália. Pro Fiato. Isso. Esse festival é maravilhoso, trouxe muita coisa boa para todo mundo, né? Não, ele tá muito conectado comigo, assim, e tem uma representatividade muito grande na minha vida, não só
pela questão musical, mas nós fizemos muitos amigos lá, né? Então, são muitas pessoas que famílias, hoje... Famílias, né, Victor? Ficou uma grande família, né, em Faenza ali. E vocês, para além de Faenza, né, Finlândia, o festival, tem outros braços hoje, né? Isso. 2013 foi o primeiro ano que eu fui, né? Já como músico, né? E depois, nos anos seguintes, como arranjador, como compositor, o festival começou a desmembrar, né? Uhum. Então a gente teve 2016 e 2017 também na Finlândia, né? E aí no Brasil, né? Acho que a gente trouxe para o Brasil 2015. 2015, né? 2015. A gente fez aqui em julho, né? Então a gente tinha lá... Fevereiro lá e julho aqui. E julho, né? Aqui. Exatamente isso. E além da Finlândia, né? Através da Finlândia fui para a Estônia também, né? Que foram países... Estônia foi festival de música... Isso, a Estônia era um festival de um professor que chama Teach Patterson, que é muito conhecido também do pessoal lá da Itália, né, do Donato, do Tauno Salviuk. E aí eu fui lá, né, para fazer um masterclass com os alunos dele, né, ele é professor de violão, né, violonista, um violonista fantástico. Então ele me convidou para ir lá, eu fiz um masterclass com os alunos dele. E isso é uma coisa interessante do festival, né, porque o festival ele tem esses dois cunhos, que é... da performance artística sim. E também didática. Sim, né? Sim. Então, acontece além da experiência humana, que é fantástico, né? Porque são culturas diferentes, hábitos diferentes e vira uma grande família, né? É, uma grande família. Agora, você falou aí do Tauno, né? Tauno, que é um flautista. Flautista, finlandês. Finlandês. E o Tauno, ele é um flautista finlandês apaixonado pela música brasileira. É? Sim, aliás, toca Tom Jobim, Vinícius, assim, melhor que muito brasileiro, não é? Como que é essa coisa da música brasileira na Europa, sobretudo na Europa, né? Porque a gente percebe que existe um encantamento da música brasileira, né? Uhum. A música brasileira, ela é muito original, né? Ela tem uma personalidade muito forte e é muito conhecida, né? Então, em todos os lugares que eu fui, né? Alemanha... Irlanda também tive, né? Finlândia, Estônia, na Itália, foi sempre através da música brasileira. E o público, o repertório, né? Quando a gente fala de Pixinguinha, quando a gente fala de Tom Jobim, quando a gente fala de Vila Lobos, esses compositores são muito conhecidos lá, né? Para o público Sim. em geral. Sim. Né? Então eu sempre fui tocando esse repertório, sempre teve uma conectividade muito boa com o público, né? Em todos esses lugares. Então é uma experiência muito legal de ver a nossa música, né? Ver a música que nasceu aqui, Sim. né? O samba, que nasce no morro, né? O choro também, o choro. Que é uma expressão popular, né? Que acontece em rodas, Sim. assim, de pessoas, né? Na rua. E tudo isso representado na Europa, né? Que são, né? Um continente historicamente, né? Muito, muito forte culturalmente falando, né? Então... É muito bacana mesmo ver. E quando a gente fala do nosso país, né? A gente tem... Quantos anos nós temos? O Brasil tem pouco mais de 500 anos. E aí a gente está falando de... A cidadezinha de Faenza, que é onde a gente vai, tem, sei lá, 1.500 anos, não sei. Você que está sempre lá na Universidade de Bolonha, só aquela universidade tem 1 milhão e não sei quantos, sei lá, 1.000 e tantos anos, né? Não 1 milhão, 1.000 e tantos anos. Então, assim, na verdade, a gente poder chegar lá, né? Com essa brasilidade toda, com essa música que a gente tem, com esse ritmo que só o Brasil consegue colocar, às vezes no mesmo instrumento, né? No instrumento que nasceu lá, o brasileiro já toca diferente. Já toca diferente. Tem o sotaque, né? Tem um acento sotaque ali, sotaque musical. Né? Muito bem, um pouquinho de música aí pra gente encerrar esse bloco? Vamos lá. Vou tocar uma música do Tom Jobim, aproveitando que é Luísa. Vamos lá. Thank you.
delícia, hein? Ô, Vitor, e quando você... Porque hoje é o violão o seu instrumento de trabalho, basicamente, assim, claro, além de toda a parte tecnológica, né? Mas é o violão que tá hoje está te acompanhando. Essa questão da escolha pelo violão... O violão, na verdade, é um instrumento que eu mais me identifico, né? Ou me identifiquei, talvez, por um maior período da minha vida, né? Uhum. Eu me formei em piano, me formei em violino aqui na USP. Tive a guitarra de adolescente, uhum, né? Consecutivamente o violão, que são dois instrumentos muito próximos, né? Então, sim, são os dois instrumentos que eu mais me dediquei. E agora estou estudando também violoncelo. Sério? Eu tenho uma coisa de... Acho que talvez... Sabe quando você... Né, eu vejo, por exemplo, um excelente instrumentista tocando um instrumento, eu me apaixono quase que instantaneamente por aquele instrumento, né? Então, eu nunca tive uma coisa assim, um único instrumento, né? Mas o violão talvez é o que eu tenha mais intimidade, né? Que passou mais tempo comigo. Então, uhum, por isso que é um instrumento tão importante... E é com ele que eu desenvolvi muito das minhas músicas, né? A grande maioria sempre nascem ou do violão ou do piano. Ou do piano. Né? Mas o violão e a guitarra... Até porque o piano, ele é uma orquestra inteira, assim, né? Isso, incrível, ele, né, tem muitas possibilidades, né? Muitas possibilidades, né? Pra gente tocar piano, são 10 dedos, assim, possíveis de tocar quase que simultaneamente. Do violão são, no máximo, 6, né? Que são as 6 cordas do, olha só, do gente, violão. Que fantástico. E esse livro aqui, Entrevistas com Compositores Brasileiros de Música para Audiovisual e Dramaturgia. O Lucas Bonetti foi o organizador, né? Isso. E foram quantos entrevistados aqui? Vários. Estou vendo o seu nome aqui. Isso. O Lucas Bonetti, ele tem uma pesquisa muito importante sobre um compositor, que é o Moacir Santos, né? Uhum. Que é um compositor brasileiro que trabalhou nos Estados Unidos, né, em Hollywood. Inclusive tem algumas curiosidades sobre ele, né? Algumas, talvez até, vamos chamar de mitos e lendas, né? Mas, por exemplo, diz que o tema do 007, que na verdade é um tema de composição do Moacir Santos, uhum, né? E ele trabalhava como assistente de um outro compositor, então ele assinava muito pouco as coisas que ele compunha e ia tudo, no final das contas, com a assinatura do compositor do outro cara que ele trabalhava, né? Então o Lucas tem uma pesquisa muito interessante sobre esse compositor e escreveu esse livro, né? Que são entrevistas com os compositores brasileiros, né? Que trabalham com dramaturgia musical, que trabalham com audiovisual aqui no Brasil. E eu tive, né, o privilégio, a oportunidade de ser um desses compositores. E isso é uma coisa muito importante para mim, né, um marco também para mim, uma vez que no Brasil, toda essa questão do audiovisual, né, ela é muito recente também, né? A gente... Sim, universo novo, né? É um universo muito novo e não tem muito uma metodologia, uma formalização. Agora sim, né? Mas, uhum, não, então muitos dos compositores que eu também pude observar lendo, né? Todos eles chegaram num mesmo ponto, mas com caminhos diferentes, com maneiras diferentes. Então esse livro traz quase que uma teia de aranha a respeito da música, uhum, para cinema. Né, dos caminhos percorridos. Narrativas importantes, hein, gente? Pra gente poder conhecer um pouco mais desse fértil universo, né? Porque muito olha a quantidade fértil, de possibilidades. Ô, Vitor, e o que você destacaria de mudança nessas composições, sei lá, da década passada para essa, né, da época desses grandes clássicos aí, vamos colocar os... Cinema Paradiso, grande, né, grandes compositores. O que mudou de lá para cá, assim? Bom, eu acho que o estilo musical, ele vem se desenvolvendo diretamente proporcional ao desenvolvimento tecnológico também, né? Então, inicialmente... Bem conectado, muito, né? Conectado. Não desassocia, não tem muito jeito. Muito conectado. É. Então, inicialmente, por exemplo, a gente tem, né, a música para cinema. O cinema, ele não tem uma música específica para ele. Ele nasce em uma sala de exibição, apenas o filme, né? E um músico tocando ao vivo em uma sala de exibição, né? A gente não tinha, uhum, música no filme. Sim. E muitas vezes, o que esse músico estava tocando não tinha nada a ver... Não tinha nada a ver com o que estava na tela, com o que estava na tela. Então era uma cena, sei lá, os funcionários saindo de uma fábrica e ele tocando uma música romântica, por exemplo. Então não se conectava, né? Sim. A tecnologia se desenvolveu, né? Aí veio um aparelho chamado Vitafone, que é o primeiro dispositivo
capaz de reproduzir a película da imagem junto com a película do som. Do som, ao Isso. mesmo tempo. E aí a música começa a ser pensada objetivamente para o filme, né? Então, inicialmente, a gente tem também os compositores escrevendo, né, as suas obras com a tradição da composição tradicional. Uhum. Gravam-se essas obras e a gente coloca no filme com a temática, né? Então, uma música de drama, de romance, né? Sim. Hoje em dia, essa conexão está tão mais íntima, está tão mais próxima, que perdeu-se muito esse desenvolvimento temático, né? Então, muitos dos filmes que a gente assiste hoje em dia, por exemplo, eles não têm mais uma melodia, como é o caso do Cinema Paradiso, né? Sim. Eles estão já num outro plano, onde a música ela acompanha, né, aquele sentimento que o filme quer passar. Então, por exemplo, às vezes, numa cena de drama, a gente só tem um instrumento fazendo alguma atmosfera, um ruído, mas não tem uma melodia, não tem uma harmonia, não tem nada. Então, a música ela vai para outros lugares, né? Eu acho que a principal diferença da música de antigamente para de hoje é esse desenvolvimento melódico, né? Esse desenvolvimento temático que a música das décadas passadas tinha e hoje já não está mais tão presente. Hoje está no som seco, vamos dizer assim. Isso, tem... Sem esse cuidado de ter uma letra, uma harmonia, um... Isso, sem esse cuidado de ter um desenvolvimento tão longo, né? Aí, gente, tecnologia, né? Tem algumas coisas que a gente ganha muito, outras coisas a gente perde um pouco para os mais antigos, assim, né? Vitor, a gente poderia ficar conversando aqui muito tempo, mas já está no final do nosso programa e a gente tem que encerrar com música, porque senão o pessoal de casa vai brigar com a gente, né? Então, eu quero agradecer sua presença aqui. Delícia, né? Esse bate-papo, saber um pouco mais da sua história, né? Apresentar para a gente esse instrumento que eu nunca tinha visto tão de pertinho, assim. E te agradecer, espero que a gente se encontre, que a gente possa se encontrar aqui num próximo programa, tá bom? Prazer é todo meu. Já fica o convite. Muito obrigado, viu? Espero que o pessoal tenha gostado aí do nosso papo, do nosso conteúdo. Com toda certeza. Vou tocar então uma música do repertório brasileiro, que é o Garota de Ipanema. Vamos lá, clássico.